dentro. Muito bem. Atrás dele! Oh, espera aí! Sabe o que essa coisa pode fazer com você? É! Ele moe os teus ossos pra pôr no pão. Tá bom. Na verdade, isso faria um gigante. Os ogros são muito piores. Eles costuram uma roupa com a sua pele, comem o seu fígado, espremem bem os seus olhos. É mais gostoso na torrada. Pra trás, pra trás, deita, pra trás! Estou avisando! Legal. Essa é a parte que vocês saem correndo. E fiquem longe! Procuram-se criaturas recompensa.